baba onso benda kutalo mambu mato amokina Kana kutuba yuvu edi enzo la mono ya sala kwami Yamiri kina ketindi mazino zolele wambona Mba onso no bakoma kwani makonda kuto mtu kabatanina Yayubu la kwame ketina mingyo yole na kutu sumilela Kwa mambu menkuma kana kutuma kondoro kwani mtu kakofa Kilo manelo la yabasana Mambu mono mono mosi Olu singulo amente lumo kumaku mono ya kitanina Ya yubu la ketina nindya yole etaku Aywe rose En cuanto a sorti Non depende de ti, nem de mi Mas porque lo le Vive no sonho do amanhã En cuanto a sorti E agradecer a presença de todos. Temos aqui, portanto, ex-diretores da ANGOP, quadros da ANGOP, que foram quadros muito valiosos da nossa agência, e vieram, portanto, oficializar conosco esse momento especial que a ANGOP tem ao fazer seus 42 anos. Então, muito obrigado a todos e a ANGOP está de parabéns, parabéns aos trabalhadores. Obrigado. Que ajudaram a erguer esse livre de vício. Chega até o ponto de ir ao serviço. Para saber quanto realmente ele ganha por mês. O patrão não tem nada a ver com vossos problemas. Se existem problemas, por favor, resolve em casa. Ai, o Elolê. Viver o sonho do amanhã Enquanto a sorte não depende de ti Nem de mim Mas por que lolê As minhas amigas do Selamar, não me esqueci de vocês.